Olha, tá vendo? Tô errado tanto. 45, irmão. Ah, velho, os caras sempre riram. Não tá mais. Assim, na voz, depois de rimar quatro passos. Vai, vai, vai. Aí, porra. E aí, batalhadora outro? Chegou o grande momento, certo? A grande final. Ele vai começar atacando o Igor Marques na esquerda. Você vai terminar respondendo ao Vasco na direita. E quem calma pra batalha boa, grita sangue! Sangue! Conta. E eu não quero ultrapassar ninguém, porque a maratona ela é sobre durabilidade. Por isso que eu sou o MC com mais constância, o maior campeão de batalha na cidade. Criado pela Zil, tô jogando pela Norte. Isso é mentira, eu só faço em verso em prosa. Criado pela rua, maior campeão da Norte. E depois vou virar maior campeão do Ana Rosa. Só que então voltar depois, última vez que soltaram esse beat contra mim no primeiro round, mano, mandou a rima e fez meus outros dois. Só que ninguém lembra porque o outro bagulho viralizou. Mas quero que se foda, porque como você disse, nessa maratona uns correu, continuou e outros parou. Eu ainda tô aqui firme e forte pra me derrubar, só se for com bala. E nem assim, porque se o tiro for no braço e não for na perna, de correr a gente nunca para. Muito barulho pro primeiro round! Tá perdido então? Tudo que dá! Volta! Three, two, one.
7 anos. No meio da corrida eu nunca vou tá cansando, porque esses caras nunca vão tá me alcançando. Eles acham até que eu tenho sangue de keniano, porque eu sou o melhor na maratona e corro bem mais do que os caras que se emociona. Pique o Dinho correndo, mantém o pique. Pra não atrasar os pagamentos, eu mantenho o mesmo pique. Pá, quando vim todas as premiação, eles sabem que é pro Basque que vai jogar o bolão. Porque eu tô correndo, meu corre é a rima. Corrida de obstáculo, mais um passei por cima. É, que é dessa forma, tipo numa pista de corrida se transforma. Porque minha rima é boa, ela não é índica. Você campeão, levanta a taça, faça a volta olímpica. Um, rima! Você falou que fez os números na conta, mas eu mostro pra você que isso é o cúmulo. Tem várias contas de você fazer os números na conta e modo cruzer porque você é um energúmeno. Vários caras trampando até a CLT e tendo que ouvir que eles são os energúmenos. Eu escolhi fazer dinheiro com a minha cima pra que no final das contas nem tudo sejam seus números. Mas você falou que por fazer até se tiver baleado, pra mim você já tá errado. Entenda a lei da selva, porque essa é a guerra. Se você tiver sangrando, é facilmente parejado. Mano, olha só como é que sou o maior campeão. Mostro pra você quem te ergueu o cinturão. Eu te falo, meu mano, com exceção. Pode trazer o melhor vinho, alguns são campeão, outro a taça na mão. Jurados em 3, 2, 1. Basque é o grande campeão!